Eles foram criados ao som da boa música sertaneja e hoje, com mais de 20 anos de carreira, estão no Terra da Padroeira para animar todo o Brasil. Aplausos para Rogério e Regiane. Venham pra cá, meus queridos! Meu Deus do céu, mas esse programa de hoje promete, hein? Logo no começo, duas duplas cantando desse jeito. Hora dessa? Hora dessa? É, cantar de manhã não é fácil, não. Ô, Cleber, não é fácil, não. O melhor de tudo foi encontrar esses dois sem vergonha, que nós é amigo há anos e eu amo esses dois. Esses dois mal acabados aí. Não, canta pouco, né? Canta pouquinho, né? Eu até falei pra menina, pra Mariana. É, Mariana. Falei, tem certeza que vai colocar nós no mesmo bloco? No mesmo bloco. Quatro? É bom que dá liga. Dá liga isso aí. Eu queria, deixa eu ver aqui, um trechinho de uma moda, depois vamos cantar outra. Pode, pode. Eu tenho que dar um recado, mas antes um trechinho de uma moda bem goiana. Vocês cantam alguma das irmãs Freitas? Ai, ai, ai. Canta. O que você quiser. É mesmo? É. É até aquela canoeira. É, fala, vocês cantam essa? Pode ser. Pode ser. Pode ser. Um trechinho pra mim, vai. Vai. Lá. Olha aí, gente. Estado de Goiás. É disso que eu tô falando. Vem de mim que eu não saio daí nunca mais. Obrigado, meu estado. Woo!
Vai cantar assim, vai cantar de mim. Ai, ai. Vamos cantar mais um pouquinho? Vem aqui. Rogério, Regiane, quero pedir uma música. Ah, toma aqui. Olha aí, ué, Regiane. Regiane, você mudou. Regiane, você mudou. Loura, tá loura? O que aconteceu? Ela madurou. O que aconteceu? O que aconteceu? Rogério, Guto e Regiane. Ela madurou. Madurou? Madurou. Olhei pra cá, ouvi o Rogério, não vi a Regiane, mas falei, peraí. É. Mas foi o que a Regiane falou, não ia prestar tudo no mesmo bloco. Passei no pai. Canta pra gente, Estrela de Ouro. Olá. Aplausos pra Rogério e Regiane. Essa música eu vou oferecer pro meu vô Toninho, pra todo o pessoal de Ribeirão Claro, lá no Paraná. Aô, Paraná, velho. Meu Deus, onde está agora? Está sozinha ou acompanhada? Só sei que aqui distante eu estou morrendo, morrendo de saudade dela, um mundo de lágrimas. Meu Deus, mande que eu venha no encontro com ela. As tristes notícias com seu açoite, dizer que por não estar abraçado por ela, eu choro meu pranto escondido no colo da noite. Meu Deus, eu morro por ela e a ausência provoca meu choro. Ela é a luz que me ilumina, deusa da minha sina e estrela de volta com Terra da Padroeira Especial, Dia das Mães. Essa eu sei qual é, do Rio Negro Solimões. É, qual o nome da música? A gente se entrega. Qual é o nome da música? A gente se entrega. Tá exibido, né? Não tá fraco, não. A gente se entrega. Sério? Não entendi porque o glu glu glu. Tonho, tá na hora de fazer a dança do galo manco. Cadê o senhor? Aqui. Aqui aonde? Ué? Aqui do lado de cá. Cadê a plateia? Sumiu. Você tá sentado errado, rapaz. Você tá ao contrário. É pra cá. Faz a dança do galo de novo. Olha lá. A dança do galo. Isso, vai. Tá fazendo mal. O torresmo de outro tá fazendo mal. Te falei, vai dar ruim isso. Cantinho do catamento. Aplausos, é isso. Pois é, é o que eu falo. Todo programa tem que ter um que faz a gente rir. Aqui nós temos dois. O Tonho e o Limpa Trilho, eles são os nossos comediantes. Yeah. É.
Eu gosto de ouvir a risada dele, rapaz. É gostosa, é contagiante. É, é. E a gente começa a rir da risada dele. Rir é bom, não é isso? Rir é bom. É. Eu comecei a rir aqui de ver ele rindo. E, não é isso? Então, essa é a ideia. Começa a rir da risada. Aí o que acontece? Só que é difícil fazer ele rir. É. Mas eu não sei porque ele acha a graça na dança do galo manco que o Tonho inventou no programa. Eu não sei porque. Uma dança feia, não tem nada a ver. É só falar. É. Só que ele... Ele se acaba de rir. É, nada é. Que 150 conto não ajuda também, né? É, os aplausos de Rogério e Regiane que tem de volta, que estão de volta e vão cantar pra gente. Tem alguém no seu lugar? Já tem. Ah, não acredito. Ah, não acredito isso, não. Guarda com isso. O Tonho. Já tem, Tonho. Já tem? Foi mal. Foi já mal. Já tem alguém no seu lugar? Já tem... Não acredito. Vamos ouvir, vai lá. Ontem ela me ligou e chorou de soluçar, implorando meu perdão e pedindo pra voltar. Diz que anda tão carente, mergulhada em solidão, e só agora perceber que o seu grande amor já sou o dono do seu coração. É paixão demais. Eu me lembro aquele dia em que você saiu. Chamei, gritei seu nome, você nem ouviu. E por aí sem medo foi se aventurar. Passou, você não quis voltar. O meu coração cansou de te esperar. A dor de um amor, só outro amor pode curar. Já tem alguém no seu lugar. Canta muito essa dupla, hein? Uma das músicas mais apaixonadas do Brasil, nossos amigos Chico Abate Xodó. Não tem ninguém no seu lugar. Eu tava brincando. Diz que anda tão carente, mergulhada em solidão, e só agora perceber que o seu grande amor sou eu, ainda sou o dono do seu coração. Solta a voz com a gente assim, ó. Eu me lembro aquele dia. E por aí sem medo foi se aventurar. De um amor, só outro amor pode curar. Já tem alguém no seu lugar. Já tem alguém no seu lugar. Já tem alguém no seu lugar. Aê! Vocês se preparam que a banda é uma dançante, um arrasta-pé. É. Ó, é. Prepara aí, já volto aí. Eu gosto de ver a plateia sorrir, cantar e dançar. Muito obrigado. Eita, nós, hein? Puxa vida. Rogério Regiane. Fala, Clebão. Vocês acabam mais apaixonados. Vocês combinaram com a minha banda uma música dançante? Eu tava ali conversando. A Regiane tava ali. Ele falou umas 30 ali, eu falei, não sei nenhuma. Escolheu qual? Ah, ele deu uma sugestão boa que nós gosta. Qual? Faz Amor de Primavera. Boa! Boa demais, né? Amor de Primavera. É. Então vai lá, vamos levantar aqui. Vamos levantar com a gente assim, ó. É isso. Pra levantar a nossa plateia. Pra colocar o nosso público de pé.
para cantar, para dançar, para aplaudir, para se divertir no programa especial Dia das Mães, é o Terra da Padroeira, minha gente. O amor de primavera não termina no verão, no outono ele floresce, no inverno é só paixão. Eu pensei que fosse fácil esquecer aquele amor, mas quando veio a saudade, foi demais a minha dor. Quando veio a saudade, foi demais a minha dor. Solta a voz assim, ó. Quase sempre tem razão, e a razão que sempre vence nunca teve coração. O amor é como o dia, é a luz da escuridão, traz de volta de solidão, traz de volta a alegria onde existe solidão. Só você e seu mar. Uou, uou, uou. Tá bonito demais. Mais uma vez. Uou, uou. Agora pra ficar bem apaixonado assim, ó. Aplausos pra Rogério e Regiane. Obrigada, Cris, amigo. Muito obrigado. De volta, de volta, de volta, de volta. Bom, vocês cantaram a música Sucesso com o de Paulo e Paulino. Aliás, um abraço a eles, cantaram conosco na semana passada. No programa especial. Eu tive a honra de cantar. No programa especial do Sertanejo. Aquela música Estrelinha é maravilhosa, né? Oi? Música Estrelinha é. É a nova. Cantaram aqui. Cantaram. Boa demais. É, vocês cantaram a música Estrelas de Ouro, já foi? É. Nuvem Escura? Que música é essa, Nuvem Escura? Uma boa demais. Uma música dos nossos amigos Gino e Geno. Mandar um abraço pro Gino e pro Geno. É do Gino e Geno? Oi, ó. É da casa antiga, hein? Boa. Oh, então vamos... Gino, essa é você, meu companheiro. E pro Geno também. Essa música eu vou oferecer pro meu pai, que tá lá no Paraná. Paizão, te amo. Foi ontem à noite em diversas boates procurando amor. Eu não encontrei, pra casa voltei de paixão remoendo. Será que no mundo não tenho alguém pra ficar comigo? O jogo da vida parece castigo. Todos os meus jogos eu saí perdendo. Fiquei na cozinha, no quarto e na sala, estava sem lugar. O mundo calado, sufoco danado, comecei a chorar. Eu voltei pra
sempre perdeu. Me deu uma chance, tenha dó. Me ensina o caminho e vai ao encontro da felicidade. Preciso encontrar o amor de verdade e essa ansiedade. Moda linda. Bela interpretação, hein? Puxa vida. Dá até vontade de chorar. Meu Deus, tenha pena desse pobre homem, mais um filho seu. Nas lutas da vida sempre perdeu. Me deu a chance, tenha dó de mim. Ensina o caminho e vai ao encontro da felicidade. Precisa encontrar o amor de verdade e essa ansiedade logo terá fim. Beijo, gente! Bom demais! Meus amigos, que programa lindo que nós estamos Obrigado, levando gente. Ao Vocês ar são demais. Nesse dia especial das mães. Que programa maravilhoso. Cheio de modas boas, aquela conversa gostosa, homenagem para a mãe. E sabe por que isso é possível? É porque você existe, é porque você acredita. Rogério tem. Eles sabem que é bom. Eri e Regiane, já que vocês dormem muito bem no colchão da Sonoqual, então vou pedir para vocês cantar uma moda boa. É. Assino com X. Então vamos. Aê, bora. Não sei de onde vim, não sei pra onde vou. Perdi a memória, não sei quem eu sou. Estou preso no quarto com grade de aço. Estão dizendo que matei por amor. Não lembro o que fiz, ninguém eu matei. Meu nome eu não sei, assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Sou culpado, me tirem daqui. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Estou doente, não. Gilberto e Gilmar, o nosso abraço. Olá, Cleber. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Sou doente, não é. E aí, patrão, tudo jóia? Você viu como é que foi a dança do galo hoje? Muito boa. Foi boa. E por que você ri tanto da dança do galo? Ah, a cara do que o Toyn faz é impressionante. O Toyn faz aí a cara da dança. Faz a cara, faz a lá, cara. Do... Eu sou morfético. Olha, eu não posso nem me defender, porque eu nem sei o que é isso que ele falou. Toyn, você tá aí pra fazer homenagem pras eu mães, tô aqui, é isso, qual o nome da senhorita? Sueli. Dona Sueli já é mamãe também? Também. Tá com a filha aqui também? Também. É, quer deixar algum recadinho, assim, pras mães do Brasil? Feliz Dia das Mães, a Nova Lusitânia e regiões.
Receba então as flores, receba as flores que te dou, que Deus te abençoe cada vez mais. Mais uma representante aqui na mãe do Brasil. Tudo de bom pra senhora, viu? A filha Deus tava aqui. Deus abençoe a senhora. Beijo, e, amor. Mas, olha, Tonho. Senhor. Ela, olhando assim pro aspecto, ela não tem o jeito daquela mãe que faz aquela comida gostosa no fogão de lenha? Seu credo. Né? O senhor acha que eu sou bobo? Já marquei pra almoçar na casa dela. Lá em Nova Lusitânia. A senhora cozinha no fogão de lenha? Sim, na chácara São Lázaro, que tem o nome do meu pai. Sim. Tá? E a senhora capricha naquele franguinho com quiabo... A batatinha, um torresminho. Tudo! Tá convidado, Kleber. Tá? Eu aceito o convite. Vamos aplaudir, gente. Assim. Já até ganhamos comida de graça. Mas é o seguinte, às vezes as mães ficam bravas. Ah, porque o meu filho, dia das mães, deu uma panela. Ah, porque deu um utensílio doméstico. Mas sabe o que é? É que a gente nunca esquece a comida da mãe. A comida da mãe é... Não tem um sabor igual. A comida da mãe é gostosa, é cheirosa. A gente fica fora de casa, não vê a hora de... mãe, tem alguma coisa pra comer? Até a comida requentada, que ela tira do forno, faz 3 dias que tá lá. Ela requenta e é mais gostoso que você comer no melhor restaurante do mundo. Sabia disso? Sabe por quê? Porque é a comidinha feita com amor da nossa mãezinha. É. Falar em comida de mãe nessas horas é difícil, né? Pois é. Uai, a gente tá dando fome já. Mas eu dei a dica pra vocês, mãezinha. Mãezinha. Posso mandar um abraço pra minha lindona? Pode. Eu chamo ela de lindona. Quero mandar um abraço pra uma das pessoas mais especiais da minha vida. Falar dela, eu já desabafo. Ela já... Tá lá assistindo nós. Tá lá no Paraná assistindo Queria nós. Queria mandar um beijo pra minha mãe, dona Marli, a pessoa mais especial do mundo pra mim. Sem ela, eu não sou nada. Se hoje Rogério Regiane é o que é, devemos tudo pra ela. Mãe, te amo demais de coração. Pensa te amo, senhora, lindona. Todo dia. Beijo. Queria mandar um beijo pra minha outra mãe, Margarete, pra avó que tá assistindo também, e pra todas as mãezinhas do Brasil inteiro, tá? Quem tem, gente, dá valor, porque mãe é tudo de bom, e quando perde, eu não perdi a minha, mas eu sei que um dia Papai do Céu vai levar ela, e é difícil. É, quero mandar um beijo pra avó Tereza, lá do Paraná, minha sogra Roberta também, que é uma mãezona. Pra beijo avó do, pra todas as mães. Pra vozinha do Juan, que tá assistindo Juan. Também, do nosso Verdade. Amigo Juan. Ela falou comigo final de semana passada, eu assisto todos os dias o Kleber. E quando vocês vão lá, manda um abraço pra mim na próxima, viu? Ela falou pra mim, eu acho o Kleber lindo, ela falou. Obrigado, e essa é uma homenagem que nós vamos fazer pras mamães do Brasil inteiro, e pra minha mãe, pra Margarete, pra avó, pra vocês, amo vocês demais. Música, maestro! Quem lembrar canta com a gente, é antiga, mas é bonita. Mamãe, milhões de vidas eu queria ter para amar e adorar você. Na minha estrada sempre foi meu guia. Mamãe, a sua sai da mente, ouço sua voz mesmo estando ausente, na caminhada do meu dia a dia. Mamãe, me agradeço pela vida minha, tudo que sou devo a você, mãezinha, pois sem você, mamãe, não sei viver. Vamos aplaudir Rogério Regiane, gente. Essa homenagem a todas as mães nos ouvindo, nos assistindo. Mamãe, és o presente que eu mais adoro. É você que chora quando eu choro. É meu refúgio se estou em perigo. Mamãe, quando a tristeza me invade.
assim, ó. Mamãe, me agradeço pela vida minha. Tudo que sou devo a você, mãezinha. Pois sem você, mamãe, não sei viver. Ó que mamãe vai linda aqui, ó. Mamãe, um dia Deus vai te levar. Parabéns a todas as mamães, que Deus abençoe. Palmas para todas as mães, obrigado pelo carinho, amamos vocês. Mais aplausos, vamos aplaudir, vamos aplaudir. Eu vou ajeitar meu banquinho, vai ficar aqui do lado da capelinha de Nossa Senhora, porque agora eu vou falar de mãe. E não tem como falar da minha mãe sem lembrar de Nossa Senhora, porque o devoto que me tornei, minha mãe me ensinou. Na nossa casa sempre teve uma imagem de Nossa Senhora. Ela era pequenininha. Estava até meio enegrecida pela fumaça do nosso fogão de lenha. Mas era em torno dessa imagem que nós nos reunimos para fazer a nossa oração. Eu tinha mais ou menos 7 anos de idade. Entrei na escola, comecei a estudar. A nossa vida era muito simples. Eu não tinha um sapatinho para pôr no pé. O short que eu ia na escola, quando eu voltava da escola, minha mãe lavava na bica e pendurava na taquara em cima do fogão de lenha para o calor do fogo secar o short para o dia seguinte eu voltar para a escola. Mas os meus amiguinhos na escola tinham que chute. É, era moda. Ia jogar bola, colocava o que chute e amarrava o cardaço na canela, eu achava aquilo bonito, mas eu não tinha o meu que chute. Eu cheguei para me queixar com a minha mãe. Falei, mamãe, os meus amiguinhos tudo tem o que chute e eu não tenho. A minha mãe, coitada, aquela hora o coração dela ficou bem apertado. Ela falou assim, mas não peça para o seu pai, porque seu pai está cheio de conta para pagar. Agora não temos condições de comprar para você. Eu fui dormir um pouco triste aquela noite. Mas me lembrei que eu poderia trabalhar para comprar o meu quichute. Eu conversei com a mamãe e falei, mamãe, eu sei que o papai não pode comprar, mas eu posso trabalhar e com o dinheirinho eu compro para mim um par de quichute. A minha mãe falou assim, tá bom, eu vou conversar com seu pai. Ela foi, conversou com meu pai. O meu pai arrumou um emprego para mim na casa da fazenda, na sede da fazenda. Papai era retireiro, trabalhava no mangueiro. Nas horas vagas, limpava o canavial, ia carpinando. E tinha uma casa bonita na sede da fazenda que tinha um jardinzinho. Papai conversou com o nosso patrão e ele permitiu que eu trabalhasse meio período para conseguir o dinheiro para comprar o quichute. Aí era um final de semana, não tinha aula, eu fui para lá mais cedo. E eu estava aguando as plantas na varanda. Uma varanda bonita, cheia de flores pendurada. E tinha uma janela de vidro enorme. E eu fui aguar uma samambaia que dava acesso à mesa onde a família, onde os nossos patrões estavam reunidos tomando café. E em cima da mesa tinha uma taça com alguma coisa branca e uma bolinha vermelha em cima. Eu não sabia o que era. Mas eu fiquei olhando, olhando e fiquei com vontade de comer, mas não sabia o que era. Voltei para casa do almoço. Minha mãe percebeu que eu estava meio estranho. Eu não quis nem almoçar. Começou a me dar febre. Eu deitei lá na minha caminha. Minha mãe foi na minha direção e perguntou, o que você tem, meu filho? Não é nada, mãe. Não, você está diferente, eu te conheço. Daí eu falei, mãe, é que eu vi o nosso patrão tomando café da manhã e tinha uma coisa muito gostosa em cima da mesa. Mas como que você sabe que é gostoso se você nem comeu? Mas parecia que era gostoso, mamãe. Era tão bonito, tinha uma bolinha vermelha em cima. A minha mãe me beijou, me cobriu e falou, eu volto logo. Minha mãe se humilhou, foi na casa do patrão
para perguntar o que que tinha tomado no café da manhã. E descreveu conforme eu tinha dito. Aí a patroa arrumou um pedacinho para minha mãe. Minha mãe me acordou, eu ainda estava com um pouco de febre. Minha mãe falou assim: filho, aquilo que você viu é um bolo, uma cobertura branca, bonita. E aquela bolinha é a cereja. Eu trouxe um pedacinho para você. Mas me desculpa, meu filho, porque eu não tenho uma taça bonita igual aquela. Mas tá aqui nesse pratinho. Mas como, filho? Pode comer. Mamãe não tem dinheiro para comprar isso para você, mas eu fui pedir lá para nossa patroa. Ela gentilmente me deu esse pedacinho de bolo. Eu não quero que você fique doente. Eu nunca esqueci esse dia, mãe. A senhora foi se humilhar, foi lá pedir um pedacinho de bolo pro seu filho. E por isso e tantas coisas que a senhora fez em minha vida, que eu admiro a senhora. A simplicidade, a força de viver, a coragem e a vontade de ver os filhos felizes. A senhora nunca mediu esforços. Feliz Dia das Mães, eu amo a senhora. Nesse Dia das Mães, vamos conversar com a Mãe das Mães. Estendendo a sua mão direita em direção à imagem de Nossa Senhora Aparecida, com fé, vamos rezar. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais e sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Que o Senhor, nosso Deus e Pai, e que nossa Mãe Maria Santíssima, sempre nos abençoem e nos guardem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva São José! Viva! E vamos encerrando mais um programa Terra da Padroeira. Um beijo a todas as mamães, a minha esposa Elisângela. Feliz Dia das Mães também, um beijo no coração. E a gente volta no próximo domingo com mais um programa Terra da Padroeira. Valeu, minha gente, um beijo grande. Fiquem em paz e na presença de Maria. Amém. Tchau, Brasil. Muito obrigado.